Olá pessoal, hoje Salmos de número 74, a assolação do santuário. Ó Deus, por que nos rejeitas para sempre? Por que se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da tua congregação, que compraste desde a antiguidade, da vara da tua herança que remiste deste monte, Sião em que habitaste. Levanta os teus pés para as perpétuas assolações, para tudo que o teu inimigo tem feito de mal no santuário. Os teus inimigos bramam no meio dos teus lugares santos. Põe neles as suas insígnias por sinais. Um homem se tornava famoso, conforme houvesse levantado machados contra a espessura do arvoredo. Mas agora toda obra entalhada de uma vez quebram com machados e martelos. Lançaram fogo no teu santuário, profanaram, derrubando até o chão a morada do teu nome. Disseram nos seus corações: despojemo-los de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Já não vemos os nossos sinais, já não há profeta, não há entre nós alguém que saiba até quando isso vai durar. Até quando, ó Deus, nos afrontará o adversário? Blasfemará o inimigo o teu nome para sempre? Porque retiras a tua mão, a saber, a tua destra, tira de dentro do teu seio. Todavia Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela tua força, quebrantaste as cabeças das baleias nas águas, fizeste em pedaços as cabeças do Leviatã, e o deste por mandamento aos habitantes do deserto. Fendeste a fonte e o ribeiro, secaste os rios impetuosos. Teu é o dia e tua é a noite. Preparaste a luz e o sol. Estabelecestes todos os limites da terra, verão e inverno tu os formastes. Lembra-te disso, que o inimigo afrontou ao Senhor, e que um novo povo louco blasfemou teu nome. Não entregues às feras a alma da tua presença, não te esqueças para sempre da vida dos teus aflitos. Atende à tua aliança, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de morada e de crueldade. Oh, não volte envergonhado o oprimido, louvem o teu nome, o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa. Lembra-te da afronta que o louco te faz a cada dia. Não te esqueças dos gritos dos teus inimigos e o tumulto daqueles que se levantam contra ti e aumenta continuamente. Salmo 75, o profeta louva a Deus. A ti, ó Deus, glorificamos, a ti damos louvor, pois o teu nome está perto, as tuas maravilhas o declaram. Quando eu ocupar o lugar determinado, julgarei retamente. A terra e todos os seus moradores estão dissolvidos, mas eu fortaleci as suas colunas. Disse eu aos loucos: não enlouqueçais, e aos ímpios: não levanteis a fronte. Não levanteis a vossa fronte altiva, nem faleis com cerviz dura, porque nem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto vem a exaltação. Mas Deus é o juiz. E um abate e ao outro levanta. Porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho é tinto. Está cheio de mistura e dá a beber dele. Mas as escórias dele todos os ímpios da terra sorverão e beberão. E eu declararei para sempre. Cantarei louvores ao Deus de Jacó. E quebrarei todas as forças dos ímpios, mas as forças dos justos serão exaltadas. Salmo 76, a majestade e o poder de Deus. Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel, e em Salém está o seu tabernáculo e a sua morada em Sião. Ali quebrou as flechas do arco, o escudo, a espada e a guerra. Tu é mais ilustre e glorioso do que os montes de caça. Os que são ousados de coração são despojados, dormiram o seu sono, e nenhum dos homens de força achou as próprias mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó, carros e cavalos são lançados num sono profundo. Tu és temível. E quem subsistirá à tua vista? Uma vez que te irá, desde o céu fizestes ouvir o teu juízo, a terra tremeu e se aquietou.
quando Deus se levantou para fazer juízo, para livrar todos os mansos da terra. Certamente a cólera do homem redundará em louvor, o restante da cólera tu restringirás. Fazei votos e pagai ao Senhor, vosso Deus. Tragam presentes os que estão em redor dele, aquele que é temível. Ele ceifará o espírito dos príncipes, é tremendo para com os reis da terra. Salmo 77, o estado interno do salmista. Clamei a Deus com a minha voz. A Deus levantei a minha voz e ele inclinou a mim os teus ouvidos. No dia da angústia clamei, busquei ao Senhor. A minha mão se estendeu de noite e não cessava, e a minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus e me perturbei, queixava-me e o meu espírito desfalecia. Sustentastes os meus olhos acordados. Estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos antigos. De noite clamei a lembrança ao meu cântico, meditei em meu coração e o meu espírito esquadrinhou. Rejeitará o Senhor para sempre, não tornará a ser favorável. Cessou para sempre a sua benignidade. Acabou-se já a promessa de geração em geração. Esqueceu-se Deus de ter misericórdia, ou encerrou ele as suas misericórdias na ira? E eu disse, isso é enfermidade minha, mas eu me lembrarei dos anos da destra do Altíssimo, eu me lembrarei das obras do Senhor, certamente eu me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as suas obras e falarei dos teus feitos. O teu caminho, ó Deus, está no santuário. Quem é Deus? Tão grande quanto o nosso Deus. Tu és o Deus que faz maravilhas. Tu fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram, os abismos também se abalaram. As nuvens lançam água, os céus deram um som, e as suas flechas correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão estava no céu, e os relâmpagos iluminam o mundo. A terra se abalou e tremeu. Teu caminho é no mar, e as tuas veredas nas águas grandes, e os teus passos não são conhecidos. Guiaste o teu povo como um rebanho, pela mão de Moisés, pela mão de Arão. Salmo 78, a ira e a misericórdia de Deus. Escutai a minha lei, povo meu. Inclinai os vossos ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca numa parábola, falarei enigmas da antiguidade, os quais temos ouvido e sabido, e nossos pais nos têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, mostrando à geração futura os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que ele fez. Porque ele estabeleceu um testemunho em Jacó, pôs uma lei em Israel, a qual deu aos nossos pais para que fizessem conhecer os teus filhos, para que a geração vindoura soubesse, os filhos que nascessem, os quais se levantassem, contassem aos teus filhos, para que se pusessem em Deus a esperança e se não esquecessem das obras de Deus, mas guardassem os teus mandamentos, e não fossem como seus pais, geração obstinada e rebelde, geração que não regeu o seu coração e cujo espírito não foi fiel a Deus. Os filhos de Efraim, armados e trazendo arcos, viraram as costas no dia da peleja. Não guardaram a aliança de Deus e recusaram andar na sua lei. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes fizera ver. Maravilhas que ele fez à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoã, dividiu o mar e os fez passar por ele. Fez com que as águas parassem como num montão. De dia os guiou por uma nuvem, e toda a noite por uma luz de fogo. Fendeu as penhas no deserto e deu-lhes de beber como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha. Fez correr as águas como rios. E ainda prosseguiram em pecar contra ele, provocando ao Altíssimo na solidão. Tentaram a Deus nos seus corações, pedindo carne para o seu apetite. E falaram contra Deus e disseram: acaso pode Deus preparar-nos uma mesa no deserto? Eis que feriu a penha e águas correram dela, rebentaram ribeiros em abundância.
Poderá também dar-nos pão ou preparar carne para o teu povo? Portanto, o Senhor os ouviu, se indignou e acendeu um fogo contra Jacó, e furor também subiu contra Israel, porquanto não creram em Deus, nem confiaram na tua salvação. Ainda que mandara as altas nuvens e abriu as portas do céu, chovera sobre eles o maná para comer e lhes dera trigo do céu. O homem comeu o pão dos anjos, ele lhes mandou comida a fartar. Fez soprar o vento do oriente nos céus e o trouxe do sul com a sua força. E choveu sobre eles carne como pó, aves de asas como a areia do mar. E os fez cair no meio do seu arraial, ao redor das suas habitações. Eles comeram e se fartaram bem, pois lhes cumpriu o seu desejo. Não refrearam seu apetite, ainda lhes estava a comida na boca. Quando a ira de Deus desceu sobre eles e matou os mais robustos deles e feriu os escolhidos de Israel. Com tudo isso ainda pecaram e não deram crédito às tuas maravilhas. Por isso consumiu os seus dias na vaidade e os seus anos na angústia. Quando os matava, então os procuravam e voltavam, e de madrugada buscavam a Deus, e se lembravam de que Deus era a sua rocha e o Deus Altíssimo seu Redentor. Todavia lisonjeavam-no com a boca e com a língua lhe mentiam, porque o seu coração não era reto para com ele, nem foram fiéis na sua aliança. Ele, porém, que é misericordioso, perdoou a iniquidade e não os destruiu. Antes, muitas vezes desviou deles o furor e não despertou toda a sua ira. Porque se lembrou de que eram de carne, vento que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto e entristeceram na solidão. Voltaram atrás e tentaram a Deus e limitaram o Santo de Israel. Não se lembraram da sua mão, nem do dia em que os livrou do adversário, como operou os seus sinais no Egito e as suas maravilhas no campo de Zoan, e converteu os seus rios em sangue, as suas correntes, para que não pudessem mais beber. Enviou entre eles enxames de moscas que se consumiram, e rãs que os destruíram. Deu também ao pulgão a sua novidade e ao trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva e os seus sicômoros com pedrisco. Também entregou o seu gado à saraiva e os seus rebanhos aos coriscos. Lançou sobre eles o ardor da sua ira, furor, indignação e angústia, mandando maus anjos contra eles. Preparou o caminho à sua ira, não poupou as suas almas da morte, mas entregou a pestilência às suas vidas. E feriu a todo primogênito do Egito, primícias da sua força nas tendas de cão. Mas fez com que o seu povo saísse como ovelhas e os guiou pelo deserto como um rebanho. E os guiou com segurança, que não temeram. Mas o mar cobriu os seus inimigos e os trouxe até ao termo do seu santuário, até este monte que a sua destra adquiriu. E expulsou os gentios de diante deles, e lhes dividiu uma herança por linha, e fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Contudo, tentaram e provocaram Deus Altíssimo, e não guardaram seus testemunhos, mas retiraram-se para trás, e portaram-se infielmente como seus pais, e viraram-se como um arco enganoso. Pois os provocaram a ira com os seus altos e moveram o seu zelo com as suas imagens de escultura. Deus ouviu isso e se indignou, e aborreceu Israel sobremodo. Por isso desamparou o tabernáculo em Siló, a tenda que estabeleceu entre os homens, e deu a sua força ao cativeiro e a sua glória à mão do inimigo. E entregou o seu povo à espada, e se enfureceu contra a sua herança. O fogo consumiu os seus jovens, e as suas moças não foram dadas em casamento. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não fizeram lamentação. Então o Senhor despertou como quem acaba de dormir, como um valente que se alegra com vinho, e feriu os seus adversários por detrás e pô-los em perpétuo desprezo. Além disso, recusou o tabernáculo de José e não elegeu a tribo de Efraim, antes elegeu a tribo de Judá, o monte Sião,
que ele amava. Edificou o seu santuário como altos palácios, como a terra que fundou para sempre. Também elegeu a Davi seu servo e o tirou dos apriscos das ovelhas. E o tirou do cuidado daqueles que se achavam prenhes, para apacentar a Jacó seu povo e Israel sua herança. Assim os apacentou segundo a integridade do seu coração e os guiou pela perícia das tuas mãos. Ficamos hoje por aqui, que o Senhor te abençoe sempre. Amém.